Olá, eu sou Tirza Fanini. E eu sou a Mariana Pismel. Nós somos terapeutas holísticas e estudantes de filosofia esotérica, de ocultismo, temas que nos levam ao autoconhecimento. Agradecemos ao César Filisbino, da produtora Vega, né, por essa oportunidade da gente estar aqui conversando e transmitindo todo esse conhecimento que é libertador, né, passando esse conhecimento para mais pessoas através desse canal. Então vamos ao tema de hoje? Hoje vamos falar sobre um assunto que gera muitas dúvidas nas pessoas. É sobre karma, né? Karma, livre-arbítrio, né? Predestinação. O que que é karma? O que que é livre-arbítrio? O que que é predestinação? Nós temos liberdade de fazer nossas escolhas? Será que a gente tem? Será que não tem? Vamos comentar um pouco sobre a lei de ação e reação. E para a gente começar a conversar sobre esse assunto, né? Vamos começando a dar uma explicação do que é o karma, né? O que é o karma, né? O karma nada mais é aquilo que a gente vai gerando, né? É uma energia neutra, sim, né, Tirza? E na física, ele é equivalente... A lei, são equivalentes essas leis, tanto na física como no esoterismo, na filosofia oculta, né? Veja bem, o que diz a física? Para toda ação existe uma reação de força equivalente em sentido contrário, né? Então, existe uma força, né, que está ali tendendo. Se eu faço uma força equivalente, eu vou somar, eu vou a favor daquela força. Agora, como é que eu posso mudar um karma? O karma pode mudar? Eu posso mudar esse karma? Posso, se eu vier com uma força contrária a ela. Um exemplo disso, vocês querem ver como é que é um exemplo disso? Vamos dizer que eu estou pilotando um barco, né? E dá uma chuva danada com vendaval. Se eu souber pilotar o barco e conhecer o movimento do vento, eu vou usar esse movimento do vento, eu vou usar as velas, eu vou usar o leme e o vento, coloco esse barco porque o vento me seja a favor e esse vento vai me conduzir, ao passo que se eu não souber, o que vai acontecer? O barco vai virar. Então, por isso que o ideal é a gente sempre primar por um conhecimento. E para a gente ilustrar um pouco isso que a Tirza acabou de comentar, a gente trouxe uma frase do Hermes Trismegisto que a gente encontra no livro Caibalion, e diz o seguinte: toda causa tem o seu efeito, todo efeito tem a sua causa, tudo acontece de acordo com a lei. Acaso é simplesmente um nome dado a uma lei não reconhecida. Há muitos planos de causalidade, porém, nada escapa à lei. Tem muitos planos de causalidade porque nós cometemos atos no físico, quando eu, vamos supor, agrido alguém fisicamente, eu faço com uma outra ação física. Quando eu, a emoção tem no plano emocional, no plano astral, eu também gero karma no plano astral e emocional, e gero karma no mental, quando eu penso. Penso, né? O pensamento é uma força. Então, eu vou estar gerando um karma. Agora, é difícil da gente perceber que as nossas ações geram um karma, porque são sutis, né? Elas estão em níveis etéricos, estão em nível emocional, estão em nível mental. Não é igual no físico, não é igual à lei física. Por exemplo, eu não vou me jogar de cima de um prédio porque eu sei que eu vou me estatelar no chão e vou me quebrar e vou morrer. Não vou me jogar de um precipício. Mas eu cometo atos que, se a gente pudesse observar, se a gente pudesse ver a ação, o resultado desses nossos atos, a gente ia ver que a gente comete a mesma coisa. Por exemplo, eu acho assim que uma imagem que corre, a internet já está até desgastada para falar sobre o karma, é aquela que tem um cara sentado e ele está empurrando um monte de dominó, né? Aqueles dominó, efeito dominó, vão um caindo, e vai o último do lado de cá vai cair em cima dele. Ele não percebe isso, ele não sabe que isso vai acontecer. Quando esse último dominó cai em cima dele, ele acha que foi uma injustiça divina, porque ele não lembra que foi ele que empurrou primeiro, né? A mesma coisa quando nós empurramos uma árvore, um galho de árvore, empurramos, de repente minha mão solta e esse galho vem fortemente batendo em cima de mim.
E outra imagem que a gente pode pensar sobre karma, um bumerangue. Um bumerangue sempre volta para o local daquele que atirou, né? E as nossas ações é a mesma coisa, sempre retorna para nós mesmos. Outra imagem que a gente pode imaginar, que inclusive essa imagem, os orientais usam muito essa imagem para explicar o karma, é um lago, quando uma gota d'água cai num lago, né? O que que acontece? Um lago tranquilo, aquela gota d'água cai no lago. Então ele vai fazer ondas concêntricas, né? Ele vai fazer vários círculos concêntricos até chegar à margem. Por que que faz aquilo? Porque aquela gota criou uma desarmonia no lago. Então os nossos atos, o que que gera karma? Tudo aquilo, seja pensamento, seja sentimento, seja ato, que gera uma desarmonia no universo. Então, isso é karma. Eu acho que também uma outra imagem, até que a gente conversou antes de vir aqui, né? Era uma imagem que está rolando muito também por aí hoje em dia, né? Devido a esse atual cenário da pandemia e tudo mais. Que é quando nós temos aquela imagem onde tem um monte de fósforo, né? E daí, os primeiros queimados e um para baixo, dizendo aquele que se isolou não se queimou, né? Então é bem isso, é quais são as escolhas que a gente faz, né? Que escolhas a gente faz que afetam também as outras pessoas e que nos afetam, né? Pra gente parar pra pensar nesse karma, né? Como que ele age, como que acontece. Sim. Então, outro fator que gera karma e nos mantém atrelados à roda de renascimentos e mortes é o vínculo que geramos através dos desejos. Porque o que que nos leva à reencarnação? O que que nos leva a nós voltarmos aqui para o mundo físico, né? Para a alma reencarnar? É o desejo. Então a gente pensa, desejo? Como? Sim, né? O desejo, não importa, qualquer desejo, ele gera karma. Então eu tenho um grande desejo de que, vamos supor, que alguém corresponda a uma expectativa minha. Eu gerei uma expectativa, né? Então, eu já estou gerando um desejo. Isso faz com que eu volte a reencarnar. Isso faz voltar a roda de reencarnação. E ali eu trago as tendências do passado, aquilo que eu gerei no passado e vou trazendo para essa vida, né? E como que eu vou fazer isso? Será que nessa encarnação eu trago alguma coisa para trabalhar de vidas passadas e em vez de eu trabalhar, eu não vou gerar outro karma em cima daquilo que eu deveria trabalhar, né? Então, o vínculo kármico é provocado pelo ódio, pela desarmonia, pela desavença, só pode ser desfeito pelo amor. Não existe outra forma de desfazer os vínculos, os laços kármicos, né? A doutora Nebeza, numa das palestras dela, lá no início do século XX, ela fala sobre, ela dá um exemplo dessa ligação kármica, de vínculos kármicos, né? São, vamos supor, tipo, ela pega um monte de fios virgens, brancos, né? Sem máculas e sem nó nenhum. E ela mergulha em esses fios em tintas coloridas. Então, cada fio vai ficar de uma cor e eles vão ficar embaraçados. Aí, isso é o nosso que nós fazemos. Nós envolvemos com as pessoas. De vida após vida, nós vamos nos envolvendo aqui com um, aqui com o outro ali. E nós vamos nos entrelaçando. E vamos dizer que o amor seja rosa, o ódio seja vermelho, a raiva seja um verde musgo. Então, vocês vão imaginando o que, que isso aí vai se entrelaçando, né? Quando chega lá na frente, nós vamos ter que desatar esses nós e deixar esses fios, pelo menos, o mais branco possível, num tom de cor mais amena possível. E é somente pelo amor que nós conseguimos fazer isso. É, um outro comentário que eu gostaria de complementar, né, tudo que a gente falou até agora, é de um trecho do livro do Ricardo Lindemann. O nome do livro é Tradição Sabedoria. É, ele cita alguns versículos de um famoso livro budista, de uma escritura budista, né, chamada Dhammapada. E ele diz o seguinte: todas as coisas são precedidas pela mente, guiadas pela mente e criadas pela mente. Tudo o que somos hoje é resultado do que temos pensado. O que pensamos hoje é o que seremos amanhã. Nossa vida é uma criação de nossa mente.
Se um homem fala ou age com uma mente impura, o sofrimento o acompanha tão perto como a roda segue a pata do boi que puxa o carro. Tudo o que somos hoje é resultado do que temos pensado. Se um homem fala ou age com a mente pura, a felicidade o acompanha como sua sombra inseparável. Então, tudo isso, né, que a Tirza comentou até agora, com essa frase eu acho que a gente consegue ilustrar bem o poder da nossa mente e de criar a realidade que a gente se encontra ou que a gente está, né, e de que formas a gente consegue transformar isso. Então, a gente não às vezes não consegue lembrar a causa das adversidades que nos afetam hoje, né? Porque nós somos, como é que eu vou dizer para vocês? Nós estamos projetando continuamente, nós estamos projetando forças e energias, e nós vivemos dentro desse mar e dessa energia que são contínuas. Nós é que temos, nós é que estamos encarnados aqui, estamos condicionados ao tempo e ao espaço, né? Mas muitas das nossas adversidades nós geramos em vidas passadas, mas elas estão tão ligadas a nós como essa roda do carro, né? Que está tão próximo como se fosse as patas do boi. Então não se separa, não adianta. Enquanto nós não resolvermos trabalhar essas questões, essas lições, elas vão continuar aparecendo, porque o karma não é algo que alguém impinge sobre nós, uma entidade coloca sobre nós, que um ser nos obriga a fazer. Não, nós vamos gerando desarmonia e nós somos responsáveis por isso. Então, nós vamos ter que trabalhar essa desarmonia. E aonde que fica o nosso livre-arbítrio? Acontece que nós vamos nos enredando nas nossas ações, igual como se fosse uma teia de aranha. Essas ações, nós vamos criando teias de aranha, como se fosse uma teia de aranha, nossas ações, pensamentos, né, sentimentos. Só que a aranha é diferente. A aranha, quando ela tece a teia dela, ela tece fora dela, para prender o outro, né? Agora nós não, nós mesmos ficamos presos. E chega a determinado momento que nós não temos mais o livre-arbítrio. Então, são nossas ações que nos impedem, nossas ações, nossos pensamentos, nossos sentimentos, que nós vamos nos enredando, chega uma forma que nós ficamos atados. Só nos resta uma saída, que é fazer, muitas vezes, a transformação que nós devemos fazer em nós e nós não conseguimos fazer, porque nós vamos dizer assim, só se vê a luz quando você chega no fim do poço. E tem pessoas, tem almas que são renitentes, que elas esperam chegar nesse ponto para elas poderem olhar para dentro de si, para elas observarem que a solução está com elas mesmas, né? Sim. Nós, nesse caso, então, como é que a gente traz do passado, né? A gente tem três tipos de karma, que a gente diz que é o karma maduro, o acumulado e o informação. O karma maduro é aquele que está pronto para entrar em ação. Então, esse karma, ele não tem, vamos dizer assim, está predestinado. Aí que entra a predestinação. Vamos dar um exemplo? Uma pessoa que bebe e sai dirigindo um carro em alta velocidade. E vamos dizer que numa curva ele tem um muro ali na frente. E ele, por mais que ele freia, ele vai bater no muro, né? Então está predestinado. Mas o que é que causou essa predestinação? Foi a inconsequência dele de beber, foi a inconsequência de dirigir rapidamente e bêbado, né? O acumulado é um karma de caráter. Aquele que se manifesta pelas tendências que são resultantes de experiências acumuladas. Nós vamos repetindo o padrão. Vida após vida, dia após dia, nós vamos repetindo o padrão. Esse karma ainda dá para a gente mudar, vamos dizer assim. Por quê? Porque eu posso acordar, eu posso despertar, né? Então, outro exemplo. Vamos dizer que nós estamos dentro de uma canoa, essa canoa está descendo o rio. Lá na frente tem uma cascata, tem uma cachoeira. Será que nós vamos cair nessa cachoeira e despencar lá embaixo? Não sei.
Se a pessoa que estiver dentro da canoa despertar, acordar, ela pode pegar um remo, ela pode gritar, pedir socorro, ela pode pegar um galho, ela pode pular da canoa, enfim, ela pode fazer várias ações que vai evitar que ela caia, né, na cachoeira. Mas se ela não acordar, então esse é o acumulado. E tem a informação, que é o que nós estamos vivendo agora, a situação, a diversidade nos afeta, bate na nossa porta, justamente que é para nós despertarmos. A diversidade vem porque, infelizmente, nós estamos num ponto de evolução que nós só aprendemos com a dor. Então, essa diversidade vem para nós refletirmos por que que aquilo está me acontecendo. Esse é um conselho, inclusive, que a gente dá e a gente procura fazer, porque não é fácil. Mas cada vez que acontece uma diversidade, a gente se pergunta, por que que isso me aconteceu? O que foi que aconteceu? Né? Então, a diversidade é para isso, é uma lição. Se nós todos os dias fizéssemos uma revisão do nosso dia, passando o nosso dia, percebendo o que nos aconteceu, a gente poderia, na hora, mudar esse karma que já está em formação. Em relação aos tipos de karmas, né, que a gente comentou agora, o Ricardo Lindemann ainda lembra que se uma pessoa repete perseverantemente pensamentos do mesmo gênero, vai acumulando tal energia semelhante a um balde que vai enchendo gota a gota d'água necessária para fazer o balde transbordar. Então chega uma hora que o negócio transborda mesmo, né? Sim, e nós podemos evitar isso, né? Se nós podemos não deixar esse balde encher, a gente pode perceber. E quando a gente começa a perceber, o que a gente faz? A gente começa a perceber o outro, a gente começa a ter ações altruístas, a gente para de olhar só para nós, para o nosso umbigo, o nosso querer, eu gosto assim, eu quero assim, eu faço assim, eu estou acostumado a fazer assim. De repente o outro entra na nossa vida justamente para fazer com que a gente mude um caminho, né? Existe até uma outra alegoria que diz que nós, na nossa encarnação, nossas encarnações, nós somos que nem um braço de rio que entramos, às vezes, num rio maior, né? Vamos desaguar no rio maior, às vezes para mudar o curso daquele rio, né? Então, agora, se a gente, como é que a gente vai fazer essa mudança, né? E às vezes a gente precisa também ceder, a gente precisa se auto-observar. E quando a gente consegue fazer ações altruístas, nós vamos gerar um bom karma, nós vamos gerar mérito para nós, né? Até na filosofia hindu, isso aí é conhecido como Nishikama karma, né? Quer dizer que é o bom karma, são ações altruístas. E a soma das ações altruístas, eu vou fazendo o quê? É como se, vamos supor, eu tenho uma água suja e eu vou começando a jogar água limpa. E aquela água suja vai saindo. Vai chegar uma hora que no meu copo eu só vou ter água limpa. Então, o que que o karma não é? Segundo a doutora Nibesa, esse é o ensinamento mais mal entendido que existe. Muitas pessoas acham que sabem o que é karma, mas elas não entendem o karma. E nada pior, segundo ela, nada pior do que um mal entendimento sobre o karma. E daí nós temos aquela pessoa assim, que diz assim, ah, mas isso é meu karma, então não vou fazer nada, né? Ah, mas como é que você aguenta isso? Como é que você suporta? Como é que você faz isso? Ah, mas é o meu karma, eu tenho que aguentar, né? Então o karma não é algo externo a nós, que nos toma de sobressalto. O karma é interno, são nossas ações. Quando nós começarmos a deixar que esse entendimento entre em nós, que somos nós os geradores de tudo que nos acontece, nós começamos a ser mais ativos, né? Do que, vamos dizer assim, ficar passivo. Então, o karma não é nenhum tirano, mas ele é um instrutor. Inclusive, falando em instrutor, todas as pessoas são nossos instrutores. Todas. Alguns até nos ensinam como não fazer,
mas são nossos instrutores, né? Então, ele é uma criação contínua, é a nossa criação, porque nós criamos até dormindo, né? Então, nós temos que nos observar o que, que nós estamos gerando. Às vezes, a gente sente, acontece alguma situação, a gente sente aquela fisgada dentro. Essa é aquela hora que a gente olha para dentro da gente, a revisão que a gente faz e diz, mas o que é isso que eu estou sentindo? É raiva? É ciúme? É inveja? Por que, que eu estou sentindo isso? E nós, normalmente, nós dizemos, não, eu sou uma pessoa boa, eu não sinto essas coisas. Mas nós sentimos sim. E ao momento que a gente começa a reconhecer os nossos sentimentos e as nossas ações, aí nós começamos a entrar nessa corrente de começar a trabalhar conosco. E até a gente pode se encontrar, né, em alguma situação que a gente pense assim, nossa, mas é o karma do fulano passar por essa situação, né? Vamos imaginar as pessoas que estão em situação de rua. Ah, mas o fulano tá lá, é o karma dele, vamos deixar assim, do jeito que tá. Mas e se na verdade for o nosso dharma, né? Se for a nossa missão ajudar aquela pessoa, ajudar aquela pessoa a ter uma qualidade de vida melhor, né? Então o karma não encoraja a passividade em relação ao nós ou ao karma dos outros. Faz com que nós nos coloquemos, né, em ação e ativos a todo momento. Então, o nosso karma, principalmente se ele for maduro, né, nós só podemos trabalhar uma coisa: a aceitação, o entendimento de que ali existe uma lição, que eu não devo fazer mais. Também não adianta ficar com culpa, né? Ai, minha culpa, minha máxima culpa, porque aquela culpa vai gerar uma outra situação adversa. A ideia é difícil, mas a ideia é essa. Que a gente veja, não, eu fiz isso realmente e tal, e procurar não fazer mais. Então, essa é a ideia. Nós podemos não conseguir mudar um determinado karma do passado, mas nós podemos mudar a forma como encaramos, né? Então, eu estou com um determinado problema, eu estou com uma doença e que eu já sei que essa doença é kármica, né? Então, eu digo, bom, não me importa nem o que eu fiz no passado, se eu não lembro. Eu gerei essa situação para mim. Então, vamos trabalhar isso, né? Porque, pelo menos, para frente, eu não vou ter mais esse problema me afetando. Né? Então, ou seja, o futuro está nas nossas mãos. Sim, e lembrando que predestinação são os nossos excessos, os quais voluntariamente não queremos abrir mão, e geram situações adversas. E o livre-arbítrio é quando nós ainda temos o poder de mudar uma determinada situação. Então, eu espero que vocês tenham gostado desse nosso bate-papo sobre o karma. Nós vamos estar aqui daqui a semana que vem, nós temos um próximo programa, né? E a gente pode também falar sobre esses assuntos. Deixe aqui nos comentários se vocês têm alguma sugestão de assunto sobre filosofia esotérica, sobre esses assuntos que às vezes a gente tem muita dificuldade, e deixe as dúvidas também, né, que a gente vai respondendo conforme der, né, para a gente ir respondendo. Mas as sugestões são sempre bem-vindas também. E nós somos eternamente grata a vocês, a Vega produtora, né, que está nos proporcionando a ter esse bate-papo. Obrigada!